Oi, pessoal, tudo bom? Vamos lá, né? Mais uma questãozinha. Olha o texto. O planeta tem um estoque fixo de substâncias essenciais que vão em constante reciclagem. O caminho dessas substâncias do ambiente para os seres vivos e deste de volta para o ambiente é o ciclo biogeoquímico. Veja, ele diz o ciclo do carbono, por exemplo, a passagem dos átomos de carbono presentes em moléculas de gás carbônico para as moléculas de substâncias orgânicas dos seres vivos, ocorre quando o gás carbônico do ambiente é captado pelos seres autotróficos e seus átomos são utilizados na síntese de moléculas orgânicas. Parte substancial dessas moléculas orgânicas produzidas é degradada pelo próprio organismo autótrofo para a obtenção de energia necessária ao seu metabolismo. Nesse processo, o carbono é devolvido ao ambiente na forma de CO2, gás carbônico. O restante da matéria orgânica produzida para constituir a biomassa dos produtores. O carbono da biomassa dos produtores pode ter dois destinos: ser restituído ao ambiente na forma de CO2, o que ocorre com a morte do organismo produtor e a degradação de sua matéria orgânica pelos decompositores, ou ser transferido de animais herbívoros, o que se dá com a destruição de alimento dos produtores. Nos herbívoros, a maior parte da energia contida no alimento é ingerida e não é absorvida, mas eliminada nas fezes, que também sofre ação dos decompositores. Aí ele diz, de acordo com o texto, é correto afirmar que o gás carbônico é utilizado pelas plantas no processo de decomposição. Não é, né, pessoal? A planta faz o quê? Você tem ali o processo de absorção, não é? De absorção. E depois é devolvido ao meio ambiente por meio de processo de fotossíntese, ou respiração, ou cadeia alimentar. Não, não é esse o caso, não. Na maioria das células animais e vegetais, por meio de um processo químico realizado nas organelas celulares, ocorre a transformação e a fixação do carbono para a formação de moléculas orgânicas. Vê bem, pessoal, é de acordo com o texto, né? Na verdade, o que ele está se referindo é ao ciclo do carbono, que é um processo que faz o quê? A partir do ciclo do carbono, a gente tem o carbono retornando. O carbono, ele volta para os organismos do meio externo a partir da degradação da matéria orgânica pelos seres vivos. Então, você não vai ter aumento de quantidade de carbono na atmosfera atual. Você, nesse ciclo de carbono, você não transforma a substância inorgânica em orgânica através de nenhum processo direto. Então, você vai ter o quê? Letra C, ó, no ciclo do carbono. Um dos processos que garantem o retorno desse elemento químico dos organismos para o meio externo é a degradação, né? A degradação da matéria orgânica pelos seres vivos. Então, a resposta da questão, letra C. Beijo.